Amigas, amigos de Coelho Neto, nosso município sofre uma das administrações mais prejudiciais à população que já vimos. A saúde, os postos médicos não têm médico suficiente nem remédios. A educação de Coelho Neto sequer trafega um ônibus suficiente nas rotas do interior. A merenda escolar é péssima. A segurança em Coelho Neto é uma das piores ou a pior do Maranhão. Um verdadeiro descaso, uma violência extrema. Coelho Neto sofre todo tipo de prejuízo, de irregularidade em razão de uma administração, de um prefeito que não conduz o dinheiro público para aqueles que mais precisam. Cansado de ver tanta irregularidade e sem ter força suficiente para eu fazer, dependendo dos outros nesses casos, eu resolvi me candidatar a deputado federal. Por isso, me candidato a deputado federal para eu mesmo poder fazer. E conto com seu apoio, povo de Coelho Neto. Meu número é 288. E apoio uma grande mulher, uma guerreira que está me ajudando nessa luta em Coelho Neto, que é Iracema Vale, para deputado estadual 40444. E para senador, apoio Roberto Rocha, número 145. E para governador, o Everton Rocha, número 12. Muito obrigado, vamos à vitória e que Deus nos proteja.